Rádio original Acedelco, modelo São Francisco. A Bosch fabricava esse rádio e fornecia para Chevrolet. Esse é de um Opala. Não está sintonizando nenhuma emissora em FM. Cabo conectado na antena. Mesmo com o cabo da antena conectado, a AM funcionando bem. Porém, FM nada. Ainda não fiz nenhum tipo de limpeza. Pode ver que a placa está bem suja, oxidada. Bastante poeira dentro. Aqui na frente eu passei um pincel, que estava bem poeirado, mas as lâmpadas estão queimadas. Não vou colocar LED, vou colocar a lâmpada original para ficar com a iluminação de lâmpada halogênia característica da idade do rádio. Provavelmente será instalada uma placa Bluetooth.
iniciada uma parte da restauração do Rádio São Francisco, original a Sedelco. O seu filho. Hoje é tá precisação. Só pra você ter uma noção bem. Em barris de trigo. Você faz o menor valor pro pessoal. Da reforma trabalhista. Um deles propõe acabar com. Ressoldado toda a placa do FM por causa de soldas frias que provocava o mau funcionamento do FM, principalmente essas bobinas aqui. Foi restaurado então a recepção. Senador Flávio Ar. Trocado as lâmpadas originais que trabalham em série. São duas lâmpadas de 6 volts para dar 12. E já iniciando a instalação da placa de recepção Bluetooth. Aprovado pela comissão. Limita a duração do contrato de trabalho. Quando o rádio está em FM, apertando essa chave, essa chave era a chave estéreo mono e essa chave FM local distante. A estéreo mono está desabilitada. Quando a emissora for estéreo, vai ficar estéreo. Quando quiser que fique mono para pegar uma receptação mais difícil, não vai ser possível usar esse recurso. Mas em compensação, quando a chave está pressionada, e a discriminação. FM. FM, ondas curtas, ondas médias, só funciona com a chave pressionada. Conduta dos advogados. Respeite princípios caros a nós. Soltando a chave. Aqui já está a fiação pronta para receber a placa de Bluetooth. Um canal. Outro canal. Como foi feito? O áudio da placa de recepção sai desses dois pontos da placa 16 e 17. É interrompido esses dois pontos da placa e é ligado no meio do botão. Esse botão é uma chave, dois polos em duas direções. Então, aqui é o canal esquerdo, aqui é o canal direito. De um lado vai o áudio em estéreo ou também ondas curtas, ondas médias que vem da placa do receptor, desses dois pontos da placa do receptor, vai numa ponta da chave. Na outra ponta da chave, quando selecionada, vai ser o áudio do Bluetooth e no meio vai para o pré-amplificador. O pré-amplificador é esse fio azul e vermelho, verde e vermelho, é o centro da chave e vai para este ponto da placa. Verde e vermelho, azul e vermelho. Essa é a entrada de som do receptor, que quando alternado pela chave vai ser a entrada de som do Bluetooth. Esse rádio já tem uma posição excelente aqui para fixar a placa com fita dupla face. Agora tem que fazer uma regulação de 12 para 5 volts, que a placa trabalha com 5. Na verdade ela tem uma tolerância
maior. Eu geralmente boto ela trabalhar no meio da faixa de 5 volts, ela vai até 7, 8. Então é isso aí. Sem nenhum acidente ambiental. E diz que FM recuperado. Poderá se transformar em um sério problema político. Partir para as próximas ligações. Eu sou claro nas minhas posições políticas, mas não vamos aceitar. Ele já teve um calo no primeiro governo dele com a senhora Marina Silva e esse calo não tinha... Uma troca dos fios do rádio. Originalmente, a Bosch usa um conector logo na saída, na maioria dos modelos, o fio sai da placa e logo em seguida já tem um conector redondo aqui, que torna bem difícil de instalar hoje em dia, porque a maioria também já foi cortado o conector e o fio está bem curtinho, então para o instalador fazer a instalação num veículo normal, que tem outro conector no painel, com um fio maior vai ser mais fácil conectar numa futura instalação. Esse cabeamento aqui do fusível é original ainda. Esse vinha num tamanho razoável. Ainda era possível usar. Aqui atrás também tinha uma abraçadeira com um parafuso, quando era original. Na maioria dos carros, esse parafuso original que está aqui atrás tem uma borracha para encaixar atrás do veículo. Nem todos os veículos têm um furo de fixação. Aqui está a posição da placa de Bluetooth. Aqui é o regulador de tensão ligado nesse ponto de alimentação da placa. Quando liga o interruptor, é acionado 12 volts nesse ponto da placa, que já aciona a placa de Bluetooth. O áudio gerado pela placa de Bluetooth vai de uma ponta da chave para o pré-amplificador e depois para o amplificador. No centro da chave é o pré-amplificador, de um lado a placa Bluetooth e do outro lado o rádio. A chave faz a seleção para dentro do rádio, para fora Bluetooth. Aqui ainda é a conexão original, ligada conforme original, que é a função FM local distante, ainda permanece original. Aqui seria estéreo mono, foi desabilitado. É esses dois fios aqui, laranja e cinza, que estão isolados, estão com conduíte aqui, não vão ser utilizados mais, mas se quiser utilizar novamente, está por aqui. Não foi feito de uma forma que não possa retornar à posição original. Vamos efetuar um teste então. Esse é o rádio, a placa já está acionada, está piscando porque não tem conexão ainda. Acionada a função Bluetooth.
ativado no telefone, o telefone já detectou a placa. The Bluetooth device is connected successfully. Esse aviso por voz nesse modelo de placa vem original. Já avisou que está conectado.